stop. Marizinha, sente a Marizinha, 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 sente a Marizinha, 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 sente a Marizinha, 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 sente a Marizinha, Marizinha. A criminalidade toma conta da cidade, a sociedade põe a culpa nas autoridades, o cacete oficial viajou pro Pantanal, porque aqui a violência tá demais, e lá encontrou um velho índio que usava um fio dental e fumava um cachimbo da paz. O presidente deu um tapa no cachimbo e na hora de voltar pra capital ficou com preguiça, trocou seu paletó pelo fio dental e nomeou o velho índio pra ministro da justiça. E o novo ministro, chegando na cidade, achou aquela tribo violenta demais, o que todo cara pálida vivia atrás das grades, e chamou a TV e os jornais e disse: índio chegou trazendo novidade, índio trouxe cachimbo da paz. Pistola, manda a fumaça do cachimbo pra cachola, acende, puxa, prende, passa, índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. Todo mundo experimenta o cachimbo da floresta, dizem que é do bom, dizem que não presta, querem proibir, querem liberar, e a polêmica chegou até o Congresso. Tudo isso deve ser pra evitar a concorrência, porque não é Hollywood, mas é o sucesso. O cachimbo da paz deixou o povo mais tranquilo, mas o fumo acabou, porque só tinha 80 quilos, e o povo aplaudiu quando o índio partiu pra selva e prometeu voltar com uma tonelada. Só que quando ele voltou, sujou. A Polícia Federal preparou uma cilada. O cachimbo da paz foi proibido, entra na caçamba, vagabundo, vamos pra DP. Pistola, manda a fumaça do cachimbo pra cachola, acende, puxa, prende, passa, índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. Na delegacia só tinha viciado e delinquente, cada um com um vício, um caso diferente. Um cachaceiro esfaqueou o dono do bar porque ele não vendia pinga fiado, e o senhor bebeu uísque demais, acordou com travesti, assassinou o coitado. Um viciado no jogo apostou a mulher, perdeu a aposta e ela foi sequestrada. Era tanta ocorrência, tanta violência, que o índio não tava entendendo nada. Ele viu que o delegado fumava um charuto fedorento e acendeu um da paz pra relaxar. Mas quando foi dar um tapinha, levou um tapão violento e um chute naquele lugar. Foi mandado pro presídio e no caminho assistiu um acidente provocado por excesso de cerveja. Uma jovem que bebeu demais atropelou um padre e os noivos na porta da igreja. E pro índio nada mais faz sentido com tantas drogas, porque só o seu cachimbo é proibido. Pistola, manda a fumaça do cachimbo pra cachola, acende, puxa, prende, passa, índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. Na penitenciária, um índio fora da lei conheceu os criminosos de verdade, entrando, saindo e voltando, cada vez mais perigosos pra sociedade. Aí, compadre, tá rolando um sorteio na prisão pra reduzir a superlotação. Todo mês alguns presos têm que ser executados, e o índio dessa vez foi um dos sorteados e tentou acalmar os outros presos. Peraí, vamos fumar um cachimbinho da paz. Eles começaram a rir e espantaram o velho índio até não poder mais. E antes de morrer ele pensou: essa tribo é atrasada demais. Eles querem acabar com a violência, mas a paz é contra a lei e a lei é contra a paz. E o cachimbo do índio continua proibido, mas se você quer comprar é mais fácil que pão. Hoje em dia ele é vendido pelos mesmos bandidos que mataram o velho índio na prisão. Marizinha, sente a Marizinha, Marizinha.
cachola. Acende, puxa, prende, passa. Índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. Marizia, sente a Marizia. Marizia, apaga a fumaça do revólver da pistola. Sente a Marizia. Marizia, índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. Apaga a fumaça do revólver da pistola. Sente a Marizia. Acende, puxa, prende, passa. Apaga a fumaça do revólver da pistola. Sente a Marizia. Marizia, índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. Marizia, don't stop. Stop.